Joelha, patela. A mulher não tem como fazer, tem que fazer uma ressonância para saber de couve. Mas ela acha que tendão patelar, pegou tendão patelar. Mas se for isso, ela falou que uns 20, 30 dias de gelo, essas paradas, dá para voltar a treinar. Ficou 15? Aí ele parou também, escutou pra gente, vai escutar. Ninguém vai. A mulher riu com ele. Segura essa porra aí, hein, cara. Flavinho, vem fazer o scout comigo, vamos conversar aqui. O que tem de pulo tem de burro. Scout do. Do Oscar. Do Oscar. O que tem de pulo tem de burro. A mão dele ele saiu largado, correndo. Ele que fosse largado, né? Porra, quem tem de salto tem de burrice, mano. Marcelo! Ô, Alessandro, canhoto. Eu vou agora. Nessa daí não tem como. Eu vi os jogos, tá bom? Puxa! Eu! Vamos!
agora. Caralho! Caralho, porra, puta que pariu! Porra, cara! Já saiu da rede, porque ele tá fora.
Bola de tempo atrás, mano, na bola meia.
Aqui não passa também, não. Não passa, cara. Não passa também. Se quiser arriscar nele, não passa, PA. Vamos passar, hein, galera? Vamos passar, hein? Vamos!
Thank you.